E vídeo novo pro canal Crocodilo, trazendo gameplay pra vocês aí. E Will Galil Ace Gen 2, meu irmão, essa arma aí, muito gostosa de jogar, recuo zero, né? Tem as partes dela aí personalizadas. Vou mostrar pra vocês agora novamente depois daquele vídeo, né? E aqui é o supressor dela, aqui é o silenciador e aqui é o supressor normal. O silenciador dela, né, elimina o ruído e a direção do ataque, porém ele aumenta a queda de dano na distância. Então eu não curti jogar com ela, com esse não. O supressor dela reduz a propagação e reduz o clarão do disparo, também não curti. Então eu jogo normal com redução de brilho do disparo, redução de queda de dano, melhora a penetração com o supressor normal, rapaziada. Ela conta com as duas miras, né? Essa redondinha que a gente tá vendo e mais essa aqui de longo alcance, né, cara? Então, essa daí é a arma da gameplay de hoje, né? Espero que vocês gostem, espero que vocês relevem que a gameplay que eu tinha gravado foi com RTX Voice. Ele acabou bugando, não sei porquê, não sei se é do editor de vídeo, eu não sei o que que houve, mas a voz sai que meio picotada, meio que trêmula. Então eu resolvi gravar essa parte aqui para testar, para ver se sem o RTX voltou ao normal. E eu não poderia deixar de trazer para você a gameplay, que a gameplay tá muito boa. Valeu, rapaziada? Então já se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa o sininho e simbora pra gameplay. Fix that bomb, fellas. Que bom de gameplay, né, meu irmão? Coisa do vamos ver o que que vai dar, né, mano? Geralmente costuma dar bom aqui no mapinha. Vamos ver o que que vai dar. Se a galera do time também vai ajudar a gente aí na vitória, né, mano? Vamos ver, tem sempre bicho sujo que fica aqui escondido. Peguei um off. Oh, caçadorzinho de cabeça de leve. Começamos já arrepiando. Vamos dar suporte pro time. Cadê o povo? Cadê o povo? Ih, o cara já quitou. E vamos se vamos, né, meu irmão? Vamos que vamos, galera tá quitando, eu não sei porque voltou essa mania do pessoal que tá, rapaz. Vamos lá então, vamos de novo de bronca. Vamos lá de novo pelos fundos da casa do louco. Só que agora o off tá mais esperto, né, mano? Certeza que ele vai estar esperando aqui. Vai estar me esperando, não, já não tá mais off. Já não tá mais off. Cadê o povo? Ih, o povo tá metendo bala, mano. Já tomou na boca. Já caiu fedendo. Já caiu fedendo. Ah, cadê o povo? Ah, mano. Dormi. Vai. Cerca ele aí, pô. Deixa ele vir. Tá, não, mano. Os caras demoraram demais. O cara tá panguando. Ah, o médico vai ressar, vai virar free kill. Ó, foi o médico que foi de ralo, mano. Caraca, mano. O fuzileiro tá mais perdido do que pedófilo em pé de anão, meu irmão. Ó, tá no volante. Vamos ver o que ele vai aprontar. Mas é o Shark, né, meu irmão? Aí sem mirar, aí é dose, né, mano? Cara, vamos mudar aí de caminho agora, porque o off já não tá mais off. Então, vamos embora. Eu, Sniper. Entrou uma galera aí. Calma aí, Sniper. Ah, mano, cagou. Ele começou a atirar no peitão, a gente atirando nele. Acabou ele puxando a mira pra cima e deu um HS, né, mano? Ô, Jesus. Vamos trocar a visão. O menino honesto tá mais perdido que outra coisa. O fuzileiro tá parado. Tá o time que eu tenho. O médico. O Varcicleu, meu irmão. Varcicleu tá mais perdido que outra coisa também. Não sabe se resta, não sabe se mexe no volante, se mexe na marcha. É, não tem ré, né, mano? Não tem ré. O cara tá tentando ressar o maluco do outro time. Ah, tinha outro maluco por trás da fumaça. Já foi de penetra de usado, tomou ele de ralo. Deu o primeiro impacto. Jogou-lhe a pistoleta, não deu certo. Já entrou o maluco rasgando. O maluco vai dar a volta, cara. Dá, resta o médico, cara. Resta o médico, mano. Ressou, já entrou um engenheiro, já sofrido, dando tiro nos outros aí. O médico botou a cara, chamou o sniper.
Eita, menino, você sai. Pessoal, e caiu, faleceu. E vai estourar a bombeta, né, mano? Ai, não, não, ele não fez isso, não. Não, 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 não. Não, ele não fez isso, não. Pegar a bomba com 4 segundos, mano. Não, não fez isso, não. Ah, meu amigo. Vamos embora de novo, vamos ver o que vai dar. A gente começou bem o jogo, pensei que fosse embrasar. Mas deu ruim, mano. Azedou o pinote. Vamos ver se isso vai brotar. Acho que ela vai brotar ali atrás, ó. Vai brotar ali atrás, mano. Vou vir pra trás da fumaceta. Os caras vão brotar. Vou vir pra aqui, ó. Ó, ó, ó o médico como é que veio. Já quebrou um na bolacha. O cara vem por trás, mano. Ó. Pô, tomou na... Ah! Ô, Vingador! Ah, tomou-lhe... Ah, tomou-lhe panguano, né, meu? Tomou um bolachudo ali. Vou tentar pescar, mano. Se eu pegar médico na reta que vai ser fogo. Ô, oh, peguei um médico. Deixa eu jogar um flash pra ele se animar aí. Ah, o sniper apanhou ele. Tomou na boca. Oh, mais um caçador no vídeo. Que lindo. Cadê? Vai brotar ninguém, não? Ah, o mesmo sniper. Oh, de novo. De novo. De novo, garoto. Aí não. Aí é, pô, aí é piada, mano. Aí, garotinha duas vezes, tomou dois Vingadores, meu. Aí não. Ganhei meu dia. Ali a fumaceta. O sniper vai ficar boladão comigo, certeza. Ó, oh, já foi mais um. Avançaram aí com aquela auto SD aí no bagulho. Os caras estão tentando segurar o pagode. Aí estão lá pelo fundo, mano. É sniper e o sniper correu. Já viu isso? Aí a gente tem que vir resolver. Os caras estão aqui? Ah, mano, de novo. Ele se livrou. Agora ele se livrou. Deu sorte. Deu sorte ele. Vai onde, meu filho? O cara foi ressar o maluco lá na frente. Vem me ressar aqui, cara. Vem. Ah. Vamos embora, mano. O cara tá dando mole. O cara deu eu dei duas sortes em cima do cara e o cara deu. Eu dei azar depois de bater de frente com ele. Ele me derrubar e não consegui pegar ele no vingativo. Mas vamos embora. Vai cair de novo. Já, ó, já ganhou na boca. Essa fumaça amarela aí é complicado, mano. Ó, os caras tentando varar a fumaça, ó. O cara varando fumaça. Tentando dar hit por trás da fumaça. Vamos ver o que vai dar, né, cara? Os caras dominaram a ponte. Tinha nego ali já panguando. O fuzileiro tá com medo. Ele tá com medo de que vieram no principal, mano. Opa, alguém tomou. Alguém tomou distraído. Alguém tomou distraído. Tá aqui atrás da caixa, ó. Cadê? Vai rushar? Quero ver rushar. Ruxa aí. Ruxa aí que eu quero ver. E vamos embora. Vamos embora que também é a hora ainda de rushar ainda no bagulho. Vamos por aqui em cima. O médico já tá comigo. Pequeno gafanhoto. Calma aí, médico. Dá a cara assim não, médico. Vou jogar aqui, ó. Quer dar o tempo de eu carregar. Botar a cara não quer, né? Botar a cara não quer.
Botar a ca... Opa, passei. Alguém me deu dano. Ah, eu não vi o engenheiro, mano. Até vi. Tentei mirar, mas não deu. Não deu tempo não, cara. Tô jogando à noite, rapaziada. Já tô cansadão. O trabalho foi pesado hoje. Jogando a marcha, eu vou trazer o conteúdo pra vocês. E também vai me divertir um pouco, né, cara? Vai ressar? Vai ressar. Ressou, mano. Vamos embora. Falta mais um pagode aí. Falta mais um pagode. Não vou pegar ali em cima, não, porque aquele engenheiro ali tá. Tá meio cabuloso ele. Já, vamos ver se a gente consegue entrar aqui pelos fundos. Vamos ver como é que vai ser a situação. Calma aí, vamos escutar. Nego passeando aqui atrás. O médico vai abrir. Abriu o portão. Abriu o portão. Vai ter o nego aqui atrás, quer ver? Ó. Epa, deu uma vesgada braba ali. Brabíssimo, mas... O engenheiro é mais cego do que eu, mano. Vou jogar ali pra pescar, ó. Vai vir seco, ó. Vai vir seco. E acabou, né, meu irmão? Acabou o pagode. Acabou o pagode. Joguei aí que a Galileu Gen 2. Armazinha boa. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Foi mais pra gente trazer aí uma gameplayzinha de leve pra relaxar, né? Então já se inscreve no canal, deixa seu like. Lembrando a vocês que eu sou parceiro da Overclock, né? Parceiro do Exit Lag. Os links aí estão aí embaixo do vídeo. Valeu, rapaziada. Então, até a próxima. Partiu! Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain.